Olá pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Cosme, do canal Pintura Automotiva Super Dicas, um canal que sempre traz dicas de pintura automotiva para rapaziada. E quem conhece o canal Super Dicas sabe que está rolando aí o projeto Chevette Black Gold, que consiste na restauração do Chevetinho Tubarão 1976. E hoje eu estou aqui para apresentar a vocês um novo apoiador, um novo parceiro do projeto, que é a loja ClickSound. Bem, a loja ClickSound nos enviou aí gentilmente, ao saber do projeto, um kit de sonorização para a gente estar instalando no Chevetão. A ClickSound é uma loja que trabalha com produtos automotivos de sonorização, produtos eletrônicos, câmeras, enfim, vários acessórios eletrônicos aí para o seu carro. E eles nos mandaram aqui um kit bacana da Falcon e também da Roadstar, para que o Chevette tenha aí um som bacana, que é uma coisa que eu não consigo andar num carro sem som, pessoal. Eu realmente, se eu sair daqui para ir ali na esquina ali de 5 minutos, eu tenho que ligar o radinho, porque sem som no carro, realmente, eu acho muito monótono. Eu acho andar de carro com um sonzinho ligado, na moral, aquela musiquinha que você gosta, é um relaxamento muito bacana. E aí a ClickSound aí, vendo esse projeto aí, entrou logo em contato com a gente, falou, nós vamos participar desse projeto apoiando você, porque é uma iniciativa muito bacana, e nós vamos mandar para você aí esse kit aqui da Falcon, tá? Para você compor o seu kit de som do carro e essa multimídia Roadstar. Eu vou estar falando aqui o modelo de cada um deles e depois a gente vai estar falando sobre as especificações mais precisamente, tá ok? Então vamos lá. Eles mandaram esse kit duas vias da Falcon, que é o XK300 de 6 polegadas. XK300 de 6 polegadas, ele vem com os dois tweeters e os dois crossovers. Logo a gente fala das especificações. Mandou também esse subwoofer aqui, ó, que é para ter aquele grave maneiro, que é o XD1000 da Falcon também. Já já a gente fala das especificações. Mandou esse drive aqui, drive para quem não conhece, é aquela que a gente põe a corneta, depois eu vou botar aquela cornetinha aqui. Esse drive aqui, que é o modelo SDF500 da Falcon. E mandou esse super tweeter aqui, pessoal, esse super tweeter para dar aquele grave, aquele agudo bonito, aquele médio agudo bonito que todo mundo gosta, né? O super tweeter STF500, que eles mandaram também. E para completar a cereja, né, aqui do bolo da Falcon, eles mandaram para mim esse amplificador digital, que é o DF1200.5DX. Já já eu vou estar aí falando para vocês as especificações desse amplificador digital. Então esse aqui é o conjunto da Falcon para a sonorização do carro. Bem, como não poderia faltar, eles nos mandaram também aqui esse multimídia aqui da Roadstar. Esse multimídia Roadstar, que é o RS707 MP7. Esse multimídia de 7 polegadas, pessoal, muito bacana também, que possui GPS, TV digital integrada, entendeu? Touchscreen, enfim, eu vou falar melhor das especificações deles, mas é o que vai compor aí toda essa sonorização que a Falcon nos enviou juntamente com a ClickSound, vai compor aí o sonzinho do Chevette. Eu tenho certeza de uma coisa, o Chevette poderá até não correr muito, mas vai ter um som de uma qualidade muito bacana. E quando eu falo qualidade, eu não falo de volume, eu falo de brilho, de pureza de som. E eu quando estou dirigindo, pessoal, ó, eu gosto de dirigir com um sonzinho na moral. Fico doido por um sonzinho na moral. Eu tenho um Siena aqui, o som do meu Siena, quando eu vou aumentar ele já começa a rachar tudo, eu fico triste com essa parada. Agora, quando eu estiver no Chevetão, a parada vai ser diferente. Bem, rapaziada, quero agradecer primeiramente a ClickSound pela iniciativa de apoiar aí o nosso projeto ClickSound, a loja ClickSound, que é uma loja aí bacana. Eu, antes de receber da ClickSound esse kit, eu também sou um cliente ClickSound. Eu já comprei na ClickSound um radinho para esse Siena. E quando eu comprei esse radinho, gente, chegou super rápido. Esse equipamento aqui foi enviado para mim quando eu comuniquei a eles que já havia chegado aqui, até eles se surpreenderam com a rapidez, porque realmente, se você for olhar no slogan deles, você vai ver que o que eles prezam muito nessa loja é a qualidade da entrega e a qualidade dos equipamentos. A entrega deles é muito rápida mesmo, pessoal. Então vamos lá, vou mostrar para vocês as especificações. Ah, e detalhe, tá? Esse radinho, ó, tem controle, tá? Ele vem com os cabinhos para você poder estar ligando ele. Ele tem antena de GPS, tem antena de rádio, tá? De TV, entendeu? Então tá tudo aqui no kit que vem juntamente com esse Roadstar. Mas vamos lá falar de cada peça aqui especificamente, tá ok? Vamos nessa. Bem, pessoal, primeiramente vamos falar aí desse kit duas vias aí da Falcon, que é o XK300 de 6 polegadas. Esse kit é composto por dois alto-falantes, 2 tweeters de neodímio e 2 crossover. A sua potência é de 70 RMS, tá ok? E o seu impedância é de 4 ohms, mais ou menos 10%, tá ok? Agora vamos falar do subwoofer
XD1000. Bem, esse é o subwoofer XD1000 da Falcon. As suas características mais básicas são que a sua resposta de frequência vai de 35 Hz a 1800 Hz. A sua potência total em RMS é de 500 RMS e a sua impedância é de 4 mais 4 ohms, mais ou menos 10%. E é importante ressaltar também que a bobina dele tem 4 camadas de duplo enrolamento. É uma bobina bem robusta mesmo, bem legal, que vocês poderão estar observando agora. Bem, como você pode ver nessa parte de trás dele aí, ela mostra aí, né, o modelo, que é o XD1000 de 12 polegadas, o subwoofer de 500 WRMS, 4 mais 4 Homer. O que você pode ver é que essa bobina dele é uma bobina bem robusta. Ela deve ter aí umas 5 polegadas aí só de bobina. Então você vê que ela é bem robusta e também, vou virar para vocês verem, ela também é bem espessa. Olha como é que ela é bem espessa. Então é uma bobina de responsabilidade. Sem contar no peso, pessoal. Ela é bem pesada, tá? É uma bobina bem pesada. Então esse subwoofer aí, com certeza, ele vai aí compor aí a sonorização do Chevette bonito, fazendo bonito aí na frequência do grave do nosso som do Chevetinho Black Gold. Agora vamos apresentar para vocês, tá, o amplificador digital. Esse é o amplificador digital da Falcon DF1200.5DX. Tá? Ele possui uma potência total de 1200 RMS, possui 5 canais, um canal de 600 RMS para o subwoofer e 4 canais de 150 RMS. Esse é o coração aí do projeto de sonorização do Chevetinho Black Gold, amplificador digital DF1200.5DX. Bem, pessoal, o que não poderia faltar também é um super tweeter e um drive para compor aí essa caixa de som, né, com esse subwoofer aí de 12 polegadas aí, o XD1000. Então esse super tweeter aqui, STF500 da Falcon, possui 100 RMS de potência. E esse drive possui também 100 RMS de potência. Esse drive é o STF500. Drive, como falei, aqui vai entrar aquela corneta que vai ser instalada aqui na hora que a gente for fazer lá a caixa de som para o carro. Então essas duas peças, juntamente com o subwoofer, vai compor aí a caixa de som do Chevetinho Tubarão, que vai ficar aí show de bola, tá ok? Agora vamos apresentar para vocês aí a multimídia Roadstar. Bem, pessoal, e para fechar aí o conjunto, né, de som aí enviado pela ClickSound aí para o projeto do Chevette Tubarãozinho aqui Black Gold, eles enviaram para mim essa multimídia Roadstar RS707MP7BR. Essa é uma multimídia de 7 polegadas. E ela possui TV digital, tá? 4 saídas de áudio, 2 saídas de vídeo, display de 7 polegadas, resolução de 800 por 400, touchscreen, que é bem bacana o touchscreen aí na tela aí, tá? Ela também tem a função de controle pelo volante, volume pelo volante, tem a função de espelhamento com smartphones Android e iOS, tá? Então, iluminação RGB, uma coisa bacana nessa multimídia é a iluminação RGB, que você vai poder mudar a cor do fundo da tela de acordo com a cor do interior do seu carro, entendeu? A potência dela em RMS é de 50 RMS e com 4 canais, tá? Ela tem 4 canais, tá ok? E o GPS que vem nela, né, já incluso nela, só não tá o mapa aí incluso, mas o mapa você baixa e joga ali. Mas ela vem com sua antena de GPS. Tá aqui, ó, essa antena GPS, do GPS integrado, que você vai estar instalando a anteninha. Tá? Atrás vem 2 entradas e antenazinha aqui, ó, de TV aqui, ó, digital, porque ela tem a TV digital também. Juntamente com essa multimídia, você vai ter o controle remoto, que você vai poder estar colando no volante, colocando no volante, ou um passageiro está usando aí a multimídia, um passageiro que estiver aí na parte de trás do carro, poderá estar utilizando. E ela vem com os cabinhos de encaixe para você fazer a instalação, tá ok? Então é uma multimídia também que vai completar aí o know-how aí da sonorização do Chevetinho Tubarão. E tudo isso aí eu agradeço aí a colaboração das lojas ClickSound. Bem, pessoal, é isso aí. Apresentei para vocês aí um pouco aí da sonorização enviada pela ClickSound aí, para a gente estar colocando no carro. Esses equipamentos aqui maravilhosos que me deixaram muito feliz. E incentivador, né? É incentivador, porque você está fazendo um projeto, buscando parceria, buscando empresas que abracem a causa. E quando você encontra empresas dispostas a entrar com você nesse projeto, você ganha ânimo, ganha força. E isso resulta no quê? Em conteúdo para você, que você também está assistindo, está ansioso para ver acontecer. Tem projetos para fazer também, quer buscar ideias, inspirações.
E também aqueles que realmente não querem fazer nada, apenas querem se entreter assistindo aí a coisa acontecer. Então, esse apoio que as empresas nos dão, eles são importantes para isso, para que a gente mantenha esse elo aí vivo, né? Porque sem o apoio dessas empresas, fica muito difícil para a gente estar levando conteúdo para vocês. Então, eu agradeço aqui de coração as lojas ClickSound, tá? E que a partir desse momento tornou-se apoiadora aí, parceira do projeto Chevette Black Gold. Todos esses utensílios aqui, todos esses equipamentos aqui, o link deles está na descrição do vídeo, na descrição. Lá se você clicar que vai abrir para cada item desse. Lá você vai ver especificações melhor, lá você vai ver preço, forma de pagamento. Uma coisa eu tenho a dizer para você, eu fui cliente da ClickSound antes dessa parceria aqui com o Chevette Black Gold. E eles entregam rápido e entregam com qualidade realmente. A qualidade deles de entrega é muito boa mesmo. Chega bem embalado e chega num tempo rápido. Pelo menos para mim aqui eu não tive nenhum problema com a entrega da ClickSound e com a qualidade dos produtos. Vocês vão ver isso tudo ligado no Chevetão. Agora torçam por mim para que outras empresas possam estar entrando aí apoiando esse projeto, para que o projeto saia mais rápido. Quanto mais rápido, mais empresas estiver apoiando o projeto, mais rápido eu vou conseguir concluir aí o Chevette Black Gold, tá ok? Então não esqueça, quiser qualquer informação desses aparelhos aqui, você vai na descrição que está lá o link de cada aparelho desse aqui. E também lá na ClickSound você vai achar câmeras de ré, você vai achar câmera frontal, você vai achar, ou seja, uma série de acessórios para o seu automóvel, tá ok? Então estamos juntos misturados, vamos que vamos, fui! Valeu ClickSound, tamo junto, valeu!